E aí, galera, aqui é o Fernando Stolasky. Vamos dar passeadinha lá na cachoeira lá do vovô hoje. Filmar tudinho a caminhada aqui pra vocês darem uma olhadinha como que é. Beleza? Vamos então? Vamos lá na cachoeira então? Então vá. Aqui pra baixo? Então tá assim. Olha pra baixo e focando matar o touro. Pai, você tem matar o touro? Pai. Onde que nós estamos indo? Vamos na casa. Acampar? Não. Estamos indo na cá? Que? Cachoeira. Cachoeira. Não, tô indo na cachoeira, pai. Põe a cachoeira Na cachoeira? A cachoeira é pra baixo. É pra baixo, nós temos que sair nos carreiros? É pra baixo o touro. Tá aqui. Cuidado com o cocô da vaca, hein? Eu tava escutando. Não tá certo, né? Eu não tenho que andar. Você cobrando. Vou postar no canal esse. O que vocês estão fazendo? Uma trilha? Sim. Ei, seu mato cheio, para de pegar no pau. Calma aí, ó o barulho da cachoeira. Estão quase chegando. Agora saiu o lugar mais triste que tinha. Não, ainda não terminei na estrada. Ah, mas esse capim aqui é triste. Você nunca sabe o que tem no meio do capim. Pelo menos aqui tá mais limpo. Estão escutando o barulho da cachoeira já? Já tô. Então cuidado, devagarzinho. O pai vai na frente aí. Não, ó, pra trás, João Miguel. Fernando, cuidado. Fica aqui, ó, junto com a mãe e o mano. Eu tô aqui atrás. Mano, eu não vou esquecer de você, não se preocupe, tá bom? Eu vou segurar aqui na sua Então faz filhinha da creche, vai. aqui eu nunca vim aqui no meio do mato. Então cuidado com os... Ai, Vai, foi. segura. Não tá na tua mão, tá com o celular do pai na outra. Estão escutando o barulho da cachoeira? Só que é para lá, não para cá. É, para cá ela deve ter outra queda, porque ela tem um som bem forte também. Não tem? Então, correnteza? Cuidado com as grimpas. Ai, o meu sapato também. Foi, sobe. Ai, ai, ai. Foi, Juan. Subiu? Não. Então, estamos chegando. Devagar. Estamos chegando aonde? Então devagar, porque tem bastante pedra aqui, amor. Dá a mão pra mamãe. Doeu o joelho? Então cuidado, lá o papai vai pegar. Vambora! Vai. Nossa, mas o carreiro tá bem limpo, hein? Tem até pé de limão, só trazer o vidro. A pinga e o açúcar. Fazer uma caipira. Ai! Devagar, gente.
João, devagarinho. Ai, deixa eu mostrar aqui no meio do mato. Ai! Nossa, esses negócios pegando em mim. Ó, cuidado que aí tem água, homem. Uma pedreira, né? Tem a pedreira. Nossa, minha cara. Ó, João Miguel. Eu vou lá do lado de lá. João Miguel, gostou da cachoeira? Legal? E você? Cara, que legal.